Olá a todos, aqui é o professor Carlos. Estou de volta com mais um vídeo para o nosso grupo English School, o legal do inglês. E desta vez vou falar sobre os sons do TH. O TH tem dois sons que no início para os nossos alunos são difíceis de pronunciar, porque são sons que não existem no nosso idioma. E para pronunciarmos determinados sons de outro idioma, a nossa língua tem que se comportar ou fazer determinados movimentos que nós não estamos acostumados. E para aprendermos a pronunciar corretamente, temos que saber como a língua se comporta ou faz determinados movimentos e saber quando esses sons acontecem nas palavras. Isso é fundamental para aprendermos a pronunciar corretamente. E é justamente isso que vamos falar aqui nesse vídeo. Para começar, há apenas dois sons para o TH em inglês, que é o som e o som v, ou seja, o som apenas soprando o A e o som vibrando as cordas vocais. E ambos os casos, a ponta da língua está posicionada entre os dentes, tá? A diferença é que o som nós chamamos de voicely, ou seja, o som não vibra a garganta, e enquanto que o som v nós chamamos de voicely, ou seja, o som vibra a garganta. O símbolo fonético que representa o som do A soprando os dentes, tá? Nós chamamos de tetra. E para ficar mais claro, vou pronunciar algumas palavras que o som do TH apenas é soprado. Think, think, earthquake. Você percebeu que em ambos os casos, nestes casos, ao pronunciar essas palavras com TH, o TH não causou vibração, a pronúncia não causou vibração nas cordas vocais, apenas soprou o ar com a ponta da língua entre os dentes. Já este símbolo fonético nós chamamos de isso mesmo, vibrando a garganta ao pronunciar o nome desse símbolo fonético. Ele representa o som do TH com vibração. Para ficar mais claro, vou pronunciar algumas palavras que, ao pronunciar o TH, vibram as cordas vocais ou a vibração na garganta. That, this, those, these, close. Percebeu que ao pronunciar essas palavras, o TH ele ouve vibração na garganta. Esse símbolo nós chamamos de teta, representa o som de TH sem voz ou soprando o A. Vou pronunciar algumas palavras para exemplo e ficar mais claro. Thunder, thermometer, bathroom, thief. Veja, ao pronunciar essas palavras com TH, não houve vibração das cordas vocais, e sim apenas soprando o ar entre os dentes. Vamos prosseguir o assunto e falarmos agora desse som que é representado por esse símbolo fonético. Esse símbolo fonético nós chamamos de S, com vibração na corda vocal, tá? Esses símbolos fonéticos eles vieram do inglês antigo e hoje são usados para representar os sons. Agora vou citar alguns exemplos, algumas palavras, para ficar mais claro como se dá a pronúncia do TH com vibração. Brother, together, mother, father, other. Veja que ao pronunciar o TH dessas palavras, você sentiu ou ouviu vibração nas cordas vocais. Quando a gente lê uma palavra pela primeira vez, ela escrita, a gente
não tem certeza de que ela vai ser com TH aspirado ou não. Então o que nós fazemos? Recorremos ao dicionário, os bons dicionários traz a transcrição fonética e lá indica a pronúncia correta das palavras. Se as palavras que têm TH são pronunciadas com vibração das cordas vocais ou não. É isso aí, pessoal. É importante saber a transcrição fonética para aprendermos a pronunciar corretamente as palavras.